Olá, eu sou a Lana Gasparotti e deixo-vos aqui 10 temas de artistas portugueses que eu gosto e que me inspiram. Até já! Semiótica, semi-cheio, semi-frio, quase à metade, tenso, cruz e o berço, o verbo, o símbolo, no meio do sangue. Mas por fim escrito em qualquer lugar. Minha autoestima está no fim da cadeia alimentar. Foi comida por bichinhos e nunca mais vai voltar. Os meus níveis de oxitocina estão...